casa do encontro. Nos cumprimentamos de pé, nos beijamos. Vai você, eu vou banho, obrigado. E você por onde anda, como tem passado? Um a dois minutos de saudade a dois. É mais bem logo depois. Porque é que a mulher que a gente deixa fica sempre mais bonita e valendo uma paixão? Porque é que a gente morre de espanto quando vê que não tem jeito sequer a nossa noção? Confesso que ela estava tão bonita para o mundo. Se eu fosse Deus, mas não és, mulher, deixava enfaiar e não mais impressionar, para não ter o fado assim. Estava tão bonita. Na casa do encontro, cumprimentamos de pé, como vai você? Eu vou bem, obrigado. E você por onde anda? Como tem passado? Há dois minutos de saudade a dois. Até mais bem logo depois. Porque é que a mulher que a gente deixa fica sempre mais bonita e valendo uma paixão? Porque é que a gente morre de espanto quando vê que não tem jeito sequer de aproximação? Confesso que ela estava tão bonita e vermelha também, tão bonita para o outro, que afinal não era para mim. Se eu fosse Deus, mulher, deixava enfaiada e não mais impressionava, para não ter um fado assim. Lá fosse Deus, mulher, deixava-me falhar.